Olá meninas, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindas ao Manual Beli Simples. Hoje eu vou mostrar como fazer uma decoração para unhas curtas. Uma dica bem legal para você que tem as unhas bem curtinhas e quer decorá-las. Me acompanhe no passo a passo e veja todos os detalhes. Unhas curtas decoradas. Para começar, passe uma camada do esmalte vermelho beterraba na unha do dedo do meio. Em seguida, limpe as laterais. Depois, passe uma camada do esmalte vermelho sangue. Na unha do dedo anelar, passe duas camadas do esmalte ouro metálico. Em seguida, passe uma camada do esmalte de glitter dourado. Com o pincel chanfrado número 02 e as tintas branco e vermelho escarlate, molhe o pincel cada lado de uma cor. Em seguida, faça três pétalas no canto da unha do dedo anelar, fazendo um leve movimento com o pincel. Com o pincel fino número 02 e a tinta verde abacate, faça duas folhas ao lado da flor. Com o pincel para contorno número 02 e a tinta sépia, contorne as folhas. Depois, faça dois esquinhos ao lado da folha de baixo e algumas bolinhas na folha de cima. Quando todo o desenho estiver seco, passe nas unhas uma camada de verniz. Com o palito de unha, cole uma pedrinha de strass amarela no canto da flor. Finalize com a limpeza, usando palito de unha, algodão e removedor de esmalte. Finalização. E minhas unhas curtas já estão decoradas. Uma ótima dica para você que tem as unhas curtinhas e gosta de decorá-las. Faça em suas unhas e fique ainda mais charmosa. Bom, meninas, e esse foi o vídeo de hoje. Se você gostou, compartilhe. Muito obrigado pelo seu carinho, um super beijo e nos vemos no próximo vídeo.